do livro Ceifa de Luz. Mensagem de número 57. Doação e nós. Dai e dar-se-vos-á. Essa é uma fala de nosso Senhor Jesus que está no livro de Lucas, capítulo 6, versículo 38. Comenta Emmanuel este versículo. Deus te deu a ciência a fim de que a estendas em benefício de nossos irmãos, com tal devotamento que a ignorância jamais consiga entenebrecer, ou seja, toldar os caminhos da humanidade. Deus te deu o discernimento para que o teu concurso verbal ajude a compreensão dos que te ouvem, de tal modo que a tua presença, seja onde for, venha a se constituir em luz que dissipe a sombra do desequilíbrio e o nevoeiro da discórdia. Deus te deu a autoridade, a fim de que exerças a justiça com misericórdia, de tal maneira que a compaixão não desapareça do mundo sob as rajadas da violência. Deus te deu a fortuna para que o teu dinheiro se faça coluna do trabalho e da beneficência com tal abnegação que a penúria jamais aniquile os nossos companheiros ainda menos felizes nas trilhas de provação e de desespero. Deus constantemente algo te dá, entretanto, só conservarás e multiplicarás os talentos recebidos em razão das doações que fizeres. Todos somos tão somente usufrutuários dos bens da vida, os quais, no fundo, pertencem unicamente ao Senhor do Universo, que nos conserva nas mãos, segundo o proveito e o rendimento que lhes venhamos a imprimir. Dai e dar-se-vos-á, afirmou Jesus. Isso, na essência, quer dizer: Deus te dá para que dês. Na quietude desta noite, rogamos a Deus Pai que esta mensagem envolva seu coração e a sua mente em vibrações de paz, de serenidade, como um hino de amor, incentivando-lhe a belas inspirações e que lhe conduzam a um descanso reparador, amparado pelas suaves bênçãos do Mestre Jesus. Boa noite.